Fala, Maurício. Maurício. Você não viu tocando pedra na sua janela? Não, deve ter sido no do... Não, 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 pedra eu escutei um gritar. Ai, que porra, não, tio, só vamos ter um negócio aí. Alice. E aí? Tem. Não pode entrar com aquela parte ali, não? Por que não, filho? É ele, filho. Os dois, filho. Os dois, aqui, eu tomei um susto, cara, do caralho, velho. É idade, né, tio? Mano, que susto, velho. Ele acordou o Maurício também. Tá aqui pedrinha no quarto. Joguei pedra na janela. Joguei pedra na janela. Jogou pedra na janela. Mano, que susto, velho. Moleque. Eu falei pra você que a idade tá bem difícil. Tá, tipo... Alô, mas pensa aí. Você não viu tocando pedrinha, não? Oi? A gente tocou pedrinha no seu quarto. Eu não vi pedrinha, eu vi a gritaria da porra, velho. Os caras pararam aí. Eu vi mal, a gente lá na casa do Beto esses dias, os caras pararam. Cadê o Toguro, velho? Cadê o Toguro? Posso falar que o Toguro? Que eles viram a bobina lá. Passou um pessoal de bonde aí gritando também. Não, era uma barulhada. Eu fugi assim. Falei, caralho, falei, mano, o Gui fazendo mó zona lá embaixo, viado. Ou deixa eles dormir, mano. Quando... Ocupado aqui, ó. Eu sou culpado. Quem pediu o endereço daqui? O que que pediu primeiro foi você, Tugri. Foi você. O Tugri falou que ia arranjar o endereço pra nós. Não, isso vai pra mim, vocês estão ligados? Pra mim também, mano. Você não deu esse presente de Natal. Bom dia. Esse aí foi o responsável. Não, não foi pelo pedido. Posso te contar? Qual foi a história que você falou pra mim? Você veio acompanhado ou veio sozinho? Não, tá acompanhado. Abre lá agora a porta lá. Tá bom. Vai ser legal pra caralho lá a história. Sabe por quê? Vai lá, abre a porta pra ver se ele tá acompanhado. Vai ver a vida dele acabada num flash. Caralho, pai. Se assustou, pai? Bateu a porta e pensei que era meu filho mais novo. Bateu a porta e pensei que era meu filho mais novo. Aí ele chegou com voz de medo. Abre aí, pai. Aí pegou. Aí ficou. Pensei que ele tinha sido sequestrado. Porque é o seguinte, ele saiu daqui. E tiozão, virou praeiro agora, pai? Mano, que susto, velho. História real, pai. Que susto, cara. E a Tati, essa pistola, o que ela gritou lá? A Tati tava xingando ela. Eu falei pra Tati, falei assim, você quer tomar um susto do caramba? Vai lá na porta pra você ver o susto que vai tomar. Ela tá pistola? E ela saísse também, cara, mas só pra zoar ela também. Ela tá pistola? Ufa, não, ela não sabe o que é, não. Aí eu falei, pera, quer tomar um susto? Sai lá fora pra você ver o susto que vai tomar. Não. Imagina a Tati sair com o cabelo desse tamanho. Mano, ia ficar bravo demais. Não quer seu filho tá acompanhado lá? Então, pai. Então, quem que é a mina, pai? Abre lá a porta lá pra você ver a vida dele. Pode não, abre lá pra você ver a porta dele acabar. Não é da mansão, não, né, pai? Não. Não, não é da mansão, não. Da mansão já pegou infecção urinária. Deu repercussão. Mas é sério isso aí? Ai, caceta, mano, que susto.
Ai, meu coração tá acelerado até agora, não, cara. Não, aí eu lá, chegando, tá, tô só lá, falei, mano, que porra é essa? Mas você assustou da pedrinha, pai? Eu falei, mano, tá chovendo aqui. Não foi você que trouxe ele? Não, eles tacaram pedra na janela. Mano, não acredito, velho. Tacou uma pedrinha. Puta, tipo, pegou outro condomínio. Pegou o condomínio errado, velho. Não podia nem morar aqui. Não tem condomínio. Qual é São Pedro? Tem um condomínio aqui que chama São Pedro, alguma coisa. Tem Marina. Marina. Começou a tacar umas pedrinhas. Daqui a pouco, quando eu abro a janela pra ver o que tava acontecendo, tinha um bonde lá. Tinha um carrinho bonde. Filho, o rebote tá tendo, hein? Nossa, filho de Deus. O que aconteceu com a tia? Tá aparecendo uma, tá aparecendo. Tá aparecendo um sapo boi. Eu fiquei parado com o Covid, né? Nossa, você não ficou parado não, você ficou comendo, filho. Eu fiquei comendo também, né? Caralho, já deixa o cara triste em pleno Natal, pai. É, me assusta, é só susto. Eu abro a porta, entendeu? Vejo essa assombração aqui na minha frente. Ele chorando e agora vendo o sapo boi também. Meu Deus. Mano, eu tenho que me recuperar de susto. Maurício, a gente achou que ia tirar férias, velho. Não tem como, não tem férias. Liga na administração do condomínio lá, eu quero fazer uma reclamação. Reclamação na administração do condomínio, cara. Caramba, que susto, mano. Mas eu ainda falei no vídeo, vocês vão ver lá, eu falei, mano, ele vai ficar bravo. Não tá bravo, não. Tem, tiozão, seguinte, não tá com fome, tem alguma coisa pra comer? Ele fez estrogonofe, ele fez. Tem estrogonofe que eu que fiz, hein? Marcha, pai. Bora. De graça mesmo? Você vai ficar só na proteína agora. Até tirar essa cara do sapo boi que você tá aí. Mas eu tomei castigo, Toguro, caralho. Qualidade. Tá parecendo mais gente, velho. Agora ele tá fazendo aqui. Tiozão, dá pra ver como tá a geladeira aqui? Dá, pode olhar. Deixa eu ver. Caraca, tiozão, tá farto, hein? Graças a Deus, pai. Tá farto, cara. Comida, né? Classe de atleta não pode faltar comida, né? Iogurtizão eu vou, pai, ó. Paizão. E a Tati, pai, vai ficar pá? Eu já falei isso agora. Cara, eu cheguei pra ela e falei assim, o que tá acontecendo? O que é foda? A cabeça desligada do caramba. Eu já disse pra ele que eu ia deixar a chave lá embaixo. Não é possível, ele esquece até disso. Eu falei assim, vai lá fora pra você ver se isso vai passar. E vai ela? Lá pra você ver. Ela não quis ir? Você mesmo? Eu falei, vai lá. Ela falou, não vou lá coisa nenhuma também. Vai lá, você resolve isso, entendeu? Ficou bravo pra cacete também. Eu nem tava... sabe que oração, tiozão? Tô perguntando que oração, só porque eu tava no sono tão pesado que eu achei. Que sei lá que horas que eram, velho. Eu tô tentando entender ainda o que tá acontecendo, sabe? Três horas. A gente veio comer, pô. Sobe no quarto lá, tem um quarto eu lá pra você conhecer lá. Eu quero saber lá. Quem que é, pai? Eu tô curioso agora. Tá dormindo com o irmão dele lá, irmãozinho dele. Sabe e lá. Seu sogro, tá dormindo aí? Meu capotou? Meu sogro tá. Foi, tiozão. Tava boa a comida? Pra caralho, quem fez? Tava bom, filho? É, tava boa. É, ele tá sorrindo muito, né? Quem tá? Eu tô curioso, pai. É que é assim sempre. Tá sorrindo. Olha, tá quarto lá. Vamos ver quem tá lá. Ela trancou a porta, já comeu. Ela trocou fora. Não é comida não, mas se me parasse do jeito que tava fazendo ali, eu não tá sorrindo agora não, velho. Quanto tempo você não treina? Um tempo eu não treino? Pô, faz uns dias, né? Treino lá bem meia boca, né? É, ele treinou bem meia boca hoje. Bem xuxo. Quanto tempo está natural, sem tomar nada? Desde julho. Desde julho? E o estresse tá aumentando por quê? Teste diminui, estresse aumenta? Tem uma ligação? Na verdade, eu acho que você anda estressado pela falta da atividade do treino. Porque você é um cara que a vida inteira treinou. A vida inteira, eu nunca fiquei sem treinar. Nunca ficou sem treinar. E eu acho que a falta do treino tá fazendo com que você fique estressado. O shape tá... Eu posso falar muita coisa não. Tá parecendo aquele tiozinho de bar ali, né, pai? Tá caído. Mas é o seguinte, vai resolver isso ou não vai? 2021 eu quero... fazer história na musculação aí. Só que em 2021 é uma semana. É isso. Eu tô me preparando já tem um tempo já. Tô me preparando já tem um tempo. Tô vendo. Então, vai resolver isso aí? Tem que resolver, né? Ó, mas você sabe que você pode contar sempre comigo, né? Por isso que eu tô aqui, né, tiozão? Você acha que eu vim te acordar 2 horas da manhã pra não fazer história nesse YouTube aí? Galera. Quantos atletas você não revelou? Quantos maromba você não revelou? Quantas pessoas que não passaram na tua mão e viraram história no Brasil? Eu acho que, por mais que você seja um cara multidisciplinar, que você esteja em outros alcances, não só na musculação, eu acho que você
precisa voltar com shape. Porque o público da musculação precisa muito de você e do seu trabalho. E quando você para de treinar, você sabe disso. Quando a gente para de treinar, a gente para até de curtir isso. Isso acontece com todo mundo. Quando o cara abandona o treino, ele abandona todo o conteúdo. Aí ele já não assiste mais sobre isso, não faz mais isso. E você está parando de produzir conteúdo de musculação porque você está afastado da musculação. E você está parando de produzir esse conteúdo da musculação. Eu acho que você voltar a treinar, botar o shape, sua inspiração para conteúdo de musculação vai voltar. E toda vez que a sua inspiração volta, você renova a Mansão Maromba, você traz novos personagens à mansão, você ajuda outros atletas, você faz a musculação crescer. E a gente precisa de você para fazer a musculação continuar crescendo. Você é um dos caras que mais faz a musculação crescer. Vai me ajudar, pai? Se for pra passar um mês lá com a gente na Sim, mansão? Passar um mêsinho lá, te dar aquela força, treinar junto. Libera ele, tiozão? Claro, ele lá. Você viu a foto linda que ele postou hoje lá de gratidão contigo? Você viu a plaquinha dele? Já viu a placa dele? Plaquinha, né? Uma placa de 100 mil inscritos. Aí, homenagear. Eu vi a placa lá, você tirou junto. Toma. Vamos tirar essa foto junto, quero ver. Cara, isso também. Ainda tá nisso, velho? É velho. Cara, tô com a voz dele. É velho, seu desgramado. Deixa a sua filha, quando tiver 18 anos de idade, sair. Não vai. Primeiro, quando ela sair com 18 anos de idade, você não vai nem dormir. Ela não vai sair. Porque pelo menos o meu filho é homem, a sua é mulher. É com 36 anos. Ah, tá. Nossa senhora, vai. A inocência de um pai, entendeu? Que acha que a filha dele vai sair com 36. Seu sorriso me lembra quando você ganhou uma blusa. Eu trouxe a camisa pra você aí. É mesmo, pai? É. Oh, eu falei esses dias, os caras zoaram, eu falei, eu queria outra blusa. Pulseira, Tog, também. Pulseira também, assim. Vamos treinar amanhã? Vamos. Bora, tiozão. Tem um cara com tornozela eletrônica dentro do seu lugar lá, velho. Tem. Eu fui pegar um negócio. Ele cobrou no vídeo lá, da Nossa Maromba. Hã? Ele fez um vídeo lá, me cobrando. O vídeo saiu no canal da Nossa Maromba. Não vi. Foi? Você, tu lá? Não, ele comigo. Deu um pavor nele. Não vi. Deu um pavor em mim, velho. Você viu lá o cara? O cara com tornozeleira eletrônica apavorando meu filho. Ele tá lá não. Tá lá? Tá lá. Então fala pra ele que amanhã eu vou lá apavorar ele. Deixa eu ver. Vixe, Maria. Os caras falaram, vai levar os caras do CT lá pra apavorar ele. Ele e o Bronx lá que tava lá. Mas eu sou fã pra caralho do Bronx. Cara. Esse moleque sempre sorri, pai. Sempre. Eu, é 24 horas. Moleque é pobre. Vai lá em cima que você vai ver esse motivo do sorriso dele. Vai lá ver o motivo do sorriso dele. Caralho, pai. Botou o shape e vida mudou, né, mano?